Bom dia aí, pessoal do YouTube. Então, estamos aí, ó, um pouquinho atrasado com o serviço. Semana passada tive muitos imprevistos aí, questão de banco, pagamento de conta e tal. Então, me atrasou um pouco o meu serviço aí. Mas tá aí, tá lixado. Agora eu vou começar as correções aí em alguns lugares aí com a massa. Infelizmente tem que ir um pouco de massa, né? Dá pra fazer tudo só no metal. Capô alinhado, desamassado. Aquela batida que tinha aqui na frente aqui, a gente já consertou. Tava amassado aqui. Agora já tá alinhadinho. O paralama também já tava amassado. Vamos para as correções finas aí que agora é na massa. Que podia ser voltado e rebatido já foi feito. E agora nós vamos pros acabamentos. Depois vai fazer para-choque e os detalhes, outros detalhes finais. Beleza, pessoal? É isso aí. Bom dia aí, pessoal do YouTube. Estamos aí, ó, carro já lixado, alinhado, acertado. Fazer a aplicação do primer agora. Fazer a aplicação do primer.
e dar continuidade na revitalização do mesmo aí.